Início da rodada. Bomba na área! Sigam-me. A bomba foi plantada. Início da rodada. A equipe Alfa venceu. Início da rodada. Atingido. A equipe Bravo venceu. Início da rodada. Equipe Alfa venceu. Início da rodada.
Bravo venceu. Início da rodada. Bomba foi plantada. Equipe Alfa venceu. Início da rodada. Bomba foi plantada. Granada! A equipe Alfa venceu. Início da rodada. Fugido. Equipe Alfa venceu. Início da rodada. Bomba na área! A equipe Alfa venceu!